e sentou-se comigo nas douradas praias de Netuno, admirar os cargueiros que balançavam sobre as ondas, como ríamos ao ver as velas enfunarem-se e parecerem grávidas do vento forte e lascivo. Mas sendo mortal, ela morreu ao ter o menino, e por causa dela eu crio, e por causa dela não me separarei dele. Quanto tempo pretende ficar nesse bosque? Talvez até o dia do casamento de Teseu, se com paciência quiser tomar parte na nossa dança e ver nossa folia à luz da lua, seja bem-vindo. Claro. Teve o menino e irei com você. Nem por todo o seu reino de fadas. Vamos, duendes. Brigaremos feio se eu continuar. Quando eu, sentado no promontório, ouvia uma sereia no dorso do golfinho a cantar as mais belas canções que até o mar bravo apaziguava. Naquele instante pude ver Buck, mas você não. Voando entre a lua fria e a terra, Cupido inteiramente armado, ele mirou e soltou do seu arco a flecha do amor. Vi bem onde caiu a flecha do Cupido, uma florzinha do ocidente, antes branca como leite, agora roxa do amor que me causou. Traga-me essa flor, pois seu sumo poço nos olhos de quem dorme e fará apaixonar-se pela primeira criatura viva que vi. Vá e volte logo, antes que a Leviatã nade de 2 milhas. Darei a volta ao mundo em 40 minutos. De posse desse sumo, esperarei com que Titânia durma e derramarei em seus olhos pela primeira criatura que vi, por ela ficará loucamente apaixonado. E antes de tirar o menino dela, farei com que entregue o pajem